Hola, ¿qué tal? Mi nombre es Omar Suet. Olá, meu nome é Omar Suet e para mim é um grande prazer estar apresentando junto com a Cláudia Cortés, da Associação de HIV da Argentina, além das dificuldades que nos deixaram a pandemia quanto ao manejo das doenças, o impacto que tem o HIV é muito importante. A quantidade de menos de diagnósticos que caíram para 50%, o número de pessoas que se iniciam neste momento também se reduziu muito. Alguns países, como a Guatemala, já falam de um aumento da mortalidade de mais de 10% somente durante o primeiro trimestre da pandemia. Por isso é tão importante se focalizar nessa agenda para poder ganhar espaço e tempo perdido. Então, é muito importante termos aqui a presença dos nossos convidados, a doutora Valdileia Veloso, do Centro Chagas e Fiocruz no Brasil, e também o debate com o Javier, um amigo da casa, Javier Urcade Beloc, para falar sobre qual o ponto de vista das comunidades, o impacto nas comunidades HIV. Por isso, para mim, é uma grande honra poder contribuir nesta mesa junto com a Cláudia e esperamos poder resumir de algum modo a situação tão importante que devemos enfrentar. Muito obrigada. Muito obrigada, Omar. É um prazer para mim. Eu sou Cláudia Cortés, sou médica e infectologista da Universidade do Chile e membro da IAS. Agradeço a todas as pessoas que entraram em contato com a gente nesta sessão. Queremos agradecer em particular à Fundação Huésped por ter organizado os próximos 45 minutos deste IAS Educational Fund para fazer debate sobre as necessidades da América Latina e o Caribe como resposta ao HIV. Devido à Covid, à pandemia no Chile, por exemplo, no meu país, houve uma diminuição de 40% no tratamento de HIV. Não é que não haja casos de HIV devido a restrições, quarentena, todo o sistema sanitário está focalizado no tratamento da Covid e foram feitos menos diagnósticos e em certos lugares o acesso ao tratamento também tem diminuído. Olhando para trás, nas reuniões anteriores do IAS, em particular aquelas na Colômbia e na Argentina, e nós podemos observar se as recomendações chaves desses simpósios ainda são relevantes no contexto atual da Covid, ou se os desafios que tivemos que enfrentar mudaram a resposta na região ao VIH e quanto à tecnologia em geral. Por favor, enviem suas perguntas ao longo das seguintes apresentações através do chat, porque vamos ter uma sessão de perguntas e respostas ao vivo. Os expositores poderão responder os comentários ou perguntas do público. Para quem se encontra com a gente em vivo, podem enviar suas perguntas ao e-mail iasedu@iasociety.org. E agora tenho a honra de apresentar a Valdileia Veloso, pesquisadora senior do Instituto Nacional Evandro Chagas do Brasil e Fiocruz Brasil, que vai falar do ponto de vista científico da agenda pós-pandêmica na América Latina e o Caribe. Por favor. Bom dia, boa tarde, boa noite, a depender de onde vocês estejam. Muito obrigada aos organizadores pelo convite para apresentar hoje. É uma grande honra participar deste evento. A Covid-19 evoluiu como uma emergência de saúde pública global incomparável. E a América Latina foi gravemente afetada pela rápida disseminação dessa doença. Os primeiros casos na América Latina foram notificados no Brasil e no México em fevereiro de 2020. Apesar de representar apenas 8,4% da população mundial, a América Latina é responsável por 20% e 32% dos casos e óbitos relacionados à Covid em todo o mundo, respectivamente. Até o momento, mais de 39 milhões de casos e mais de 1,3 milhão de mortes foram relatadas na região. A resposta à Covid na região tem sido prejudicada por sistemas de saúde com recursos inadequados, desigualdades generalizadas de saúde socioeconômicas e uma fraca capacidade do Estado para montar respostas de saúde sociais
sociais e econômicas abrangentes à pandemia. O Brasil, o país mais afetado da América Latina, é o maior e mais populoso país, mas socialmente é um dos mais desiguais. Atualmente, o país tem o terceiro maior número de casos confirmados de Covid-19 em todo o mundo e ocupa o segundo lugar no mundo em número de mortes relacionadas à Covid-19. Os dados epidemiológicos mostram um importante aumento de internações e óbitos de adultos jovens por Covid, com uma mudança significativa nas características demográficas dos casos hospitalizados graves e fatais demonstrados nesse gráfico. O advento das vacinas para a Covid-19 trouxe a possibilidade de acabar com o cenário dramático provocado pela pandemia. Essa figura mostra a distribuição da população com vacinação completa no mundo. Os países latino-americanos estão lutando para vacinar suas populações e a implementação da vacina na região tem sido lenta, sendo a exceção o Chile. Esse gráfico detalha o percentual da população totalmente vacinada e parcialmente vacinada em uma seleção de países da região. Esses gráficos mostram a distribuição de vacinas Covid-19 por fabricante em países selecionados da América Latina. A Coronavac é a vacina mais comum. Como tal, a maioria das doses de vacinas administradas em alguns países latino-americanos tem eficácia em torno de 50%. A combinação de um ritmo lento de vacinação e o uso extensivo de uma vacinação subótima pode prolongar a alta carga da pandemia na região, enquanto outras nações já estão celebrando uma aparência de normalidade. Com a evolução da pandemia, várias variantes do SARS-CoV-2 surgiram na região. Das quatro variantes de preocupação descritas até agora, Alfa e Gama foram descritos na maioria dos países latino-americanos. Argentina, Brasil, Chile, Cuba, Equador, México e Peru detectaram em seus territórios a variante Delta do SARS-CoV-2, que já é presente em pelo menos 92 países e se destaca de suas predecessoras genéticas por uma maior capacidade de transmissão. A ampla diversidade da linhagem SARS-CoV-2 que circula na América Latina pode exacerbar o impacto da pandemia na região e mesmo comprometer o sucesso de estratégias de vacinação. No momento, o número limitado de genomas disponíveis para a região, em comparação com outros, impede uma visão clara do panorama genético geral, reafirmando a necessidade de fortalecer os sistemas de vigilância baseados em genômica. O número relativamente pequeno de pessoas com HIV esteve envolvido até agora nos estudos de vacina, e o período que estiveram nos estudos é relativamente curto. Por esse motivo, dados específicos sobre pessoas com HIV ainda não foram divulgados na maioria dos estudos. A Novavax recrutou 2.001 pessoas com HIV para um estudo da vacina Covid-19 na África do Sul, 6% de todos os participantes. Todos os participantes com HIV estavam clinicamente estáveis em tratamento para o HIV e com carga viral abaixo de 1.000. Nenhuma diferença nos efeitos adversos entre participantes HIV positivos e HIV negativos foi relatada. A eficácia geral da vacina foi 49,4%, intervalo de confiança entre 95%, 6,1%, 72,8%, com maior eficácia quando os participantes HIV positivos foram excluídos, 60%. Algumas das avaliações mostram que a eficácia das vacinas é menor em pessoas imunocomprometidas. Além da situação catastrófica da saúde, o aumento da pobreza projetado pela Comissão Econômica para a América Latina e o Caribe para 2020 significa um retrocesso de 13 anos para a região, reforçando a importância dos gastos sociais públicos anticíclicos e de políticas sociais destinadas a moderar os efeitos da crise nas economias reais e contenção do aumento do desemprego e da pobreza. Atualmente, a América Latina corre o risco de enfrentar uma nova década perdida
como aconteceu há 40 anos. No Brasil, a crise econômica, que já havia impactado as conquistas sociais obtidas até 2013, aumentou seu ímpeto negativo em 2020 com a pandemia da Covid-19. O gráfico à direita mostra as mais de 14 milhões de famílias brasileiras em extrema pobreza em outubro de 2020. Isso representa quase 40 milhões de pessoas com renda per capita inferior a 16 dólares americanos por mês. Prevê-se que o impacto econômico da pandemia Covid-19 piorará pelo menos dois dos principais determinantes da incidência de TB, PIB per capita e desnutrição. Uma modelagem sugeriu que o número de pessoas que desenvolvem TB pode aumentar em mais de 1 milhão por ano no período de 2020 a 2025. O impacto sobre os meios de subsistência resultante da perda de renda ou do desemprego também pode aumentar o número das pessoas que adquirem TB. A tuberculose é a principal causa de morbidade e mortalidade relacionadas ao HIV em países em desenvolvimento, sendo responsável por cerca de 25% das mortes. A terapia antirretroviral reduz o risco de mortalidade em 64% a 95% em pacientes recebendo tratamento para TB associada ao HIV. A tuberculose atinge desproporcionalmente os pobres, possui taxas de tratamento insatisfatórios em países em desenvolvimento e não possui vacina eficaz com imunidade duradoura. Em contraste com a Covid-19, os cidadãos dos países ricos não se sentem ameaçados pela tuberculose, que há muito está associada à pobreza e, portanto, não é uma prioridade estratégica. É preocupante que os primeiros modelos prevejam que a pandemia de Covid-19 possa levar a 6,3 milhões de casos adicionais de TB e 1,3 milhões de mortes até 2025. E os primeiros dados indicam interações entre essas doenças, apenas na retórica política, sugerindo que estamos todos juntos nisso. Quando se trata da Covid-19, uma observação mais detalhada pelas lentes da tuberculose nos lembra que, quando se trata de nos beneficiarmos dos avanços científicos para melhorar a saúde, não somos todos iguais. Interrupções de tratamento em decorrência de barreiras impostas pelas medidas de restrição para o controle da pandemia podem agravar ainda mais o perfil da tuberculose multirresistente. O impacto da pandemia no cuidado de pacientes com doenças crônicas e câncer tem sido destacado em várias publicações. No Rio de Janeiro, no Brasil, o Conselho Regional de Medicina estima que em 2020 tivemos 50% menos diagnósticos de câncer do que em 2019. Diagnóstico tardio de doenças, como câncer, por exemplo, significa que os pacientes chegarão ao tratamento em estágios mais avançados. A atual pandemia de Covid-19 apresenta desafios para pesquisa, cuidados e esforços para acabar com a epidemia de HIV. Esforços significativos têm sido adotados para compreender a pandemia de HIV na América Latina e seu impacto na epidemia da infecção pelo HIV na região. O impacto da Covid-19 nos cuidados e prevenção do HIV é uma grande preocupação. Várias publicações já apresentam dados do impacto negativo no acesso aos serviços de prevenção e tratamento do HIV. Nesse gráfico, vocês podem ver que a implementação da PrEP na América Latina praticamente parou. Entre essas 20 mil pessoas em PrEP, estão a maioria no programa de PrEP do Brasil e no projeto em PrEP, que incluiu um pouco mais de 10 mil homens que fazem sexo com homens e mulheres trans em PrEP no Brasil, México e Peru. Essa pesquisa online foi realizada entre abril e maio de 2020 para entender o impacto das medidas de distanciamento social nas minorias de gênero e sexuais. Entre as quase 3.500 pessoas que responderam à pesquisa, 65% e 45% reportaram uma diminuição de número de parceiros casuais e abstinência, respectivamente. Entre os 733 usuários de PrEP, 28% interromperam o uso da PrEP.
As minorias sexuais e de gênero, negras e com baixa renda, tiveram mais dificuldade em manter o distanciamento social. Em uma pesquisa realizada entre os usuários de PrEP do projeto Imprep no Brasil, México e Peru, o impacto da crise da Covid-19 foi diferente por país, considerando vida pessoal, saúde mental, comportamento sexual e uso de PrEP. Os participantes peruanos relataram maior impacto na vida pessoal, incluindo economia, acesso a alimentos e desafio no acesso a cuidados de saúde. Os brasileiros tiveram mais relatos de problemas de saúde mental, incluindo o aumento do uso de substâncias. Mais mexicanos relataram diminuição no sexo, embora o número de parceiros casuais e sexo anal receptivo sem preservativo tenha permanecido maior do que no Brasil e Peru. 1070, 33,3%, interromperam a PrEP nesse período, 15% no Brasil, 61% no Peru e 33% no México. O uso da telemedicina, teleconsulta e autoteste de HIV foram bem aceitos pelos usuários de PrEP. Essa estratégia contribuiu para o contínuo acesso à PrEP em 14 serviços no Brasil participantes do projeto Imprep. Essa estratégia também se mostrou aceitável em uma pesquisa online. A testagem para o HIV, o diagnóstico e a vinculação aos cuidados foram adiados devido à suspensão ou limitação dos programas de testagem durante a quarentena obrigatória ou medidas de distanciamento social. As visitas clínicas ambulatoriais foram transferidas para encontros remotos, quando possível, e o atendimento não urgente foi adiado. Além disso, indivíduos que parecem ter perdido o acompanhamento em seu local usual de atendimento podem estar procurando atendimento em outro lugar sem que possam levar consigo seus registros médicos. Atrasos no início da terapia antirretroviral e as dispensas subsequentes ocorreram devido à perda do seguro de saúde, capacidade limitada de dispensação da farmácia e ou atividades ambulatoriais limitadas. Dados do Brasil também mostram que o número de pessoas que vivem com HIV iniciando o tratamento foi menor em 2020 em comparação com 2019. Além disso, o monitoramento de CD4 e carga viral, fundamental para o tratamento do HIV, também foi atrasado. Dados brasileiros sinalizam para o impacto da pandemia de COVID-19 no número de contagem de CD4 e medida de carga viral antes de iniciar o tratamento, as quais foram menores em 2020 quando comparados a 2019. O impacto dessas reduções na epidemia de HIV ainda não foi determinado e é um campo aberto extremamente importante de investigação. Nesses slides, vocês veem uma representação esquemática da patofisiologia da COVID-19 e suas manifestações clínicas em decorrência do comprometimento de vários órgãos e sistemas. Um percentual significativo de pacientes que sobrevivem à COVID-19 apresenta uma sequela transitória ou permanente do período agudo da doença, que pode envolver diversos órgãos e sistemas, incluindo uma parcela de pacientes que não necessitaram de internação. É a denominada síndrome pós-COVID, que já está desafiando os serviços de saúde. O estabelecimento de estudos longitudinais com abordagem multidisciplinar na assistência e na pesquisa são essenciais para avançar no entendimento dessa síndrome. A Organização Mundial de Saúde estimula a criação de coortes, criou um formulário de registro de caso pós-COVID-19, uma ferramenta para coleta de dados padronizados após a doença aguda, que tem 3 módulos abrangentes para apoiar a coleta de dados padronizados globalmente, para ser usado como parte dos registros ou ensaios clínicos, para facilitar a agregação de dados e a meta-análise. Estudos longitudinais com pessoas vivendo com HIV e AIDS que desenvolvem COVID-19 e a síndrome pós-COVID devem ser implementados. Com o aumento da sobrevida das pessoas que vivem com HIV, as
Doenças crônicas se tornaram mais frequentes e muitas delas são sabidamente fatores de risco para a evolução para quadros mais graves da Covid-19. É possível que elas também impactem na incidência da síndrome pós-Covid entre esses pacientes. As doenças respiratórias, por exemplo, são comuns entre as pessoas que vivem com HIV, especialmente a tuberculose, as pneumonias por pneumocista, as pneumonias bacterianas. O tabagismo também é mais comum entre as pessoas que vivem com HIV do que a população geral. Essas condições estão implicadas no comprometimento pulmonar durante a Covid e possivelmente na pós-Covid-19. Nessas publicações dos pesquisadores de Vanderbilt, são detectadas as implicações da pandemia nos estudos observacionais e no monitoramento de desempenho de serviços. Alterações no cuidado impactam na captura dos dados relevantes para HIV em diversas maneiras, bem como a precisão dos indicadores, e traz também desafios nas abordagens analíticas ao investigar os efeitos da Covid-19, ou ainda ao levar em conta as mudanças relacionadas à Covid-19 na prestação de serviços e na busca de cuidados. Estudos futuros relacionados ao HIV e objetivos de saúde pública requerem um novo paradigma informado pela Covid-19 para coleta e uso de dados de coortes observacionais. As coortes de HIV devem capturar as mudanças causadas pela pandemia nas fontes de dados, atividades clínicas e políticas locais para informar as análises. Os autores destacam que a capacidade de alavancar a evidência epidemiológica para informar a prática clínica, programática e de saúde pública é tão forte quanto as inferências derivadas dessas análises são válidas e robustas para os desafios no cuidado e na pesquisa do HIV que enfrentamos agora devido à pandemia. As organizações de saúde e as agências de saúde pública devem revisar as medidas contínuas de atenção ao HIV e as estratégias analíticas. O financiamento desse trabalho é fundamental, mesmo em tempos de crise econômica, para que a Covid-19 não inviabilize a luta global pelo fim da epidemia do HIV. Nesses gráficos, nós podemos observar a grande iniquidade no acesso às vacinas. Como os países mais ricos estão comprando e reservando doses de vacinas em quantidade muito superior à necessidade das suas populações, enquanto os países em desenvolvimento, especialmente os mais pobres, não conseguem garantir o número de doses necessárias para diminuir o impacto da Covid-19 nas suas populações. Nessa figura está a estimativa de quando a cobertura adequada da vacinação será alcançada em cada país, demonstrando a grande iniquidade no acesso às vacinas. Isso significa que, em muitos países em desenvolvimento, a Covid-19 ainda será um problema por muito tempo, com implicações para as pessoas que vivem com HIV/AIDS. É impossível não fazer um paralelo entre a pandemia da Covid-19 e a pandemia de AIDS. A iniquidade, por exemplo, a iniquidade no acesso ao tratamento antirretroviral, que só se tornou acessível às populações dos países mais pobres e severamente afetados pela pandemia da AIDS a partir de 2002, com a criação do Fundo Global para a AIDS, Tuberculose e Malária, no programa 3x5 da OMS e do PEPFAR. Como afirmado por Jonathan Mann, os direitos à saúde são um direito humano. Essa afirmação nunca foi tão verdadeira como agora. A pandemia da Covid-19 tem paralelos semelhantes com a epidemia de AIDS que lutamos por 40 anos. As populações mais vulneráveis que lutam contra a pobreza e as desigualdades sociais são as que mais sofrem com as duas doenças. Como pesquisadores latino-americanos, com um papel extremamente importante para a construção de políticas de saúde eficazes, devemos aprender, junto com essas experiências, continuar a preencher as lacunas em nossos sistemas de saúde para garantir os direitos humanos para todos e contribuir para a melhoria de vida de nossas populações, agora ainda mais vulneráveis socialmente.
Muito obrigada. Buenos días, buenas tardes. Bom dia, boa tarde, boa noite. Meu nome é Javier Ucade Bullock, sou responsável. Hoje eu vou compartilhar com meus colegas do painel uma reflexão sobre como seria a agenda pós-pandemia relacionado com HIV. Agradeço a associação para esta sessão pré-conferência focalizada na América Latina e em que pode participar toda a sociedade civil. Estou interessado com esta reflexão da Melinda Gates, que diz e falou: esta pandemia tem aumentado todas as desigualdades da nossa sociedade, como o racismo sistêmico, a desigualdade de gênero e a pobreza. Essa afirmação pode ser aplicada ao HIV e também à COVID. E essa é a primeira reflexão. Para continuar, quero fazer alguns comentários. Eu ouvi alguns colegas de outros países fazendo referências prematuras e talvez insensíveis, falando de novo normal, pensando na reconstrução e assim por diante. É importante compreender o que é evidente, que enquanto uma parte do planeta desfruta do verão, no sentido amplo da palavra, e de ter controlado a transmissão comunitária, e de ter vacinado o resto do chamado sul do planeta, os países em vias de desenvolvimento, América Latina e outros, enfrentar o rosto mais duro da COVID, porque é uma segunda ou terceira onda, estamos esgotados, há menos oxigênio, menos equipamento de proteção ambiental, menos de proteção da saúde para a respiração. A maior parte das vacinas, infelizmente, se focalizam em certos lugares. E, logicamente, essa noção que se liga à definição da pandemia. Num país X, se eu resolver a crise da COVID, vou resolvê-la definitivamente. Não, é uma pandemia. Na medida em que todo o planeta não acabar com a COVID-19, continuará sendo um problema global e continuará sendo uma pandemia. E também a questão da solidariedade mundial para o desenvolvimento, para a saúde, está sendo desafiada. Da ideia tradicional para uma declaração de princípio de retórica. Isso nós vemos no acesso à vacina nos países em vias de desenvolvimento, que dependem de questões técnicas e do setor privado, e até podem colocar em risco iniciativas COVAX, que foi criada essa iniciativa COVAX para reduzir a brecha entre os países desenvolvidos e em vias de desenvolvimento quanto à saúde. E a COVID nos ensina que o sistema de saúde resiliente é uma expressão de desejos, longe de ser uma realidade, porque todos os países e todos os sistemas de saúde tiveram problemas. E a desigualdade não somente tem acesso, não só tem a ver com acesso à vacina, mas acesso à água potável, água e sabonete, à comida e à proteção social. E, por último, na nossa região, a nossa região está experimentando diferentes crises institucionais. A COVID é politizada quando a ciência é politizada, e sempre a ciência e a saúde perdem nessa situação. Então, é necessário recuperar uma agenda do HIV e o protagonismo na medida em que possamos falar de reconstrução. Mas reparar o dano é necessário, reconstruir e mitigar o impacto da COVID-19 nos programas, nas pessoas com HIV, nas populações-chave e sua resposta. E devemos aprender que devemos repensar uma resposta multissetorial de médio e longo prazo, onde essa pandemia de HIV e COVID fazem parte dessa equação. Eu penso que a agenda mais importante que poderia nos unir seria a nova estratégia, que é o Plano Global de AIDS, e que surge dos objetivos. O objetivo 3 de saúde não é suficiente para resolver questões ligadas à pandemia e de saúde pública. É necessário ver transversalmente tudo o que acontece, tudo que tem a ver com equidade, fome, gênero, etc. E para
acabar com a AIDS, a sociedade civil deve estar no centro da resposta e devemos fazer zero discriminação, zero novas infecções. Vamos ver mais detalhadamente este gráfico aqui, que para nós, muitos de nós, é o nosso roteiro. A prioridade estratégica é aumentar o acesso igualitário ao serviço de HIV. Isso tem a ver com o aumento substancial do acesso e prevenção combinada primária ao HIV. Isso inclui a profilaxia e outras medidas da prevenção combinada, além dos preservativos e lubrificantes. Devemos aumentar significativamente o acesso ao teste de HIV. Não podemos continuar tendo o número de pessoas que desconhecem o estado sorológico deles e chegar às populações-chave, pessoas jovens e trazê-los para os serviços materno-infantis. E com o tratamento e diagnóstico oportuno, poder erradicar a transmissão materno-infantil, como vem sendo alcançada em alguns países da América Latina, e esperamos que não tenha se perdido isso com a pandemia da Covid. Depois se trata de eliminar as barreiras estruturais que se ligam ao reconhecimento da liderança da comunidade. Não dizemos contratar comunidade para distribuir preservativos ou para dar conselhos. Se trata de liderança da comunidade participando no desenho e monitoramento dos programas em países com ou sem fundo mundial. Nós precisamos de países livres de discriminação, com igualdade e dignidade para as populações com HIV, se queremos que tenham acesso aos serviços. Às vezes o estigma acontece na área de saúde, nunca vamos conseguir um diagnóstico oportuno no tratamento imediato. Logicamente, a importância da igualdade de gênero e o reconhecimento e empoderamento dos jovens. A terceira área de prioridade estratégica é também muito importante, porque se trata de resposta, a parte financeira, financiada, uma resposta financiada e eficiente. Como conseguir integrar essa resposta com outros sistemas de saúde para que seja mais sustentável e eficaz? Sistemas de proteção social em ambientes humanitários que também possam dar resposta humanitária e de saúde. Na América Latina temos crises humanitárias durante mais de 5 anos, pode ser por violência, doenças e outras vulnerabilidades, ou pode ser também a população venezuelana, a diáspora, as migrações forçadas a sair do país, que já supera os 5 milhões de pessoas, e a crise sanitária em HIV de alguns países da América Central, como também a Venezuela, que empurram para essas migrações forçadas. Então, também temos que pensar que devemos imaginar como, nesta situação de crise, situação de falta de recurso, vamos nos integrar com as abordagens universais, de cobertura universal de saúde. Para isso, o Plano Global de AIDS tem questões transversais. Liderança, apropriação doméstica e ativismo é fundamental. O melhor sintoma de apropriação doméstica como resposta a HIV é que os governos invistam em HIV e em saúde. A necessidade de que existam parcerias e modelos multissetoriais, isto aqui não se resolve sozinho, são necessárias outras áreas de governo e ONGs, e que exista cooperação horizontal, bilateral e assim por diante. Dados e ciências são muito bons na região e alguns protocolos de pesquisa, mas é uma vergonha a quantidade de informação que falta na América Latina. Não sabemos onde está a pandemia, não há estudo de prevalência que sejam sérios, há anos que não há censos populacionais ou prevalência, incidência de HIV, não sabemos antes da pandemia da Covid onde estávamos situados quanto à quantidade de casos e desagregação de dados. Ainda há países na região que registram
ou estudam as pessoas gays junto com as pessoas trans. Há coisas que continuam acontecendo. Devemos lidar com estigma, contra o estigma, para todo e aplicar todo o plano global de AIDS. E outra coisa importante que seja reconhecido bem é que essas diferenças que existem entre as cidades, áreas urbanas, assentamento de pessoas, houve muita prevalência na tuberculose e agora estamos vendo também isso na COVID-19, uma doença respiratória, mas também tem a ver com algo de equidade dentro dos países. Não é possível que uma pessoa que mora perto da casa de governo na capital tenha mais possibilidade de viver com HIV e quando vai se afastando, indo para o país profundo, tem a possibilidade de morrer por HIV. Isso deve concluir, deve acabar. O plano global busca colocar um fim à desigualdade e colocar metas. As metas são muito importantes para que tanto os governos quanto os sistemas multilaterais possam se desenvolver. 95 pessoas com risco de HIV devem ter acesso à prevenção combinada. A cascata famosa agora seria 95, que não seja, queremos saber de ter dados desagregados, como está acontecendo com as pessoas trans e não para todos os cidadãos do país. Como dissemos, devemos reduzir o diagnóstico tardio, devem ser testadas todas as pessoas e é necessário ter possibilidade de acompanhamento para atingir a supressão viral, a única forma de que as pessoas indetectáveis possam cortar a cadeia de transmissão. E indetectável igual intransmissível. As mulheres devem ter acesso aos serviços reprodutivos e devem estar integrados com HIV para eliminar a transmissão vertical. Nenhum passo para trás, parar a transmissão vertical. E as pessoas com HIV têm também que receber o tratamento preventivo. Devemos reduzir. Do outro lado, temos 10% das pessoas que vivem com HIV, populações chaves, que não sejam estigmatizados e discriminados. Que as pessoas que vivem com HIV, mulheres e meninas, e populações chaves, não experimentem desigualdades baseadas em gênero e violência de gênero. E menos de 10% dos países modifiquem leis e políticas punitivas contra as populações-chave. As perguntas que eu não tenho resposta é de onde vai chegar o dinheiro para financiar a estratégia global e, em particular, em áreas menos prioritárias, como a América Latina e o Caribe, para a cooperação internacional. Seguinte pergunta, talvez para nós. Estamos comprometidos, nós, os governos, a sociedade civil e as comunidades, para fazermos uso responsável, transparente e eficiente dos recursos que pudéssemos conseguir? Como vamos conseguir ter uma resposta excepcional e, ao mesmo tempo, integrar com o processo que esperamos que se reinicie de cobertura universal sanitária? Que lugar vamos dar à excepcionalidade da AIDS numa concepção de uma cobertura universal sanitária que precisamos e o acesso à saúde? E, por último, vamos encontrar o famoso unicórnio chamado sustentabilidade. Uma pandemia não ajuda para a sustentabilidade e na América Latina HIV não era sustentável. Quero encerrar esta fala com as palavras da Winnie Bianima, que recentemente fez essa reflexão ao adotar os ensinamentos aprendidos tanto da COVID quanto para HIV. Então, acelerar os compromissos relacionados com a saúde da Agenda 2030 para o desenvolvimento sustentável colaboraria para enfrentar as duas pandemias e, ao mesmo tempo, a experiência com HIV ajuda a informar sobre as respostas à COVID-19. Isso foi bastante escasso, mas também o desenvolvimento da resposta à pandemia da COVID vai trazer, sem dúvida, lições que podem beneficiar tanto a resposta para o HIV como os esforços mais amplos para fortalecer os sistemas sanitários. Isso, sem dúvida, será um ponto de inflexão. Quero dedicar esta exposição e a minha participação à memória de Manuel da Quinta, um colega, amigo e colaborador da ONU-ZIDA, que durante mais de 30 anos
trabalhou na comunidade internacional para enfrentar HIV, AIDS, morreu por complicações ligadas à COVID-19 e queria lembrar o excelente trabalho feito por ele no escritório de Buenos Aires e outras populações como resposta à pandemia. Temos saudades dele, pelo trabalho que ele fez. Muchísimas gracias. Muito obrigada por esta excelente apresentação. Realmente há muito para pensar. Temos um pouco de decepção com relação à crítica à situação em que estamos na América Latina. Eu quero solicitar a Valdileia, se pudesse comentar, qual seria a medida principal para resgatar os pacientes HIV que foram abandonando durante esse último tempo e como você melhoraria o diagnóstico neste contexto? Você falou como foi no Brasil, eu falei do Chile, é muito baixo o número de casos nesse período de pandemia. Na situação que nós estamos, a pandemia ainda vai impactar no acesso aos serviços, porque a vacinação tem sido lenta, temos ainda muitos casos. Nós, no meu pensamento, nós precisamos ter medidas ativas para encontrar os pacientes. Em relação à testagem, penso que o autoteste de HIV pode contribuir bastante e é importante canalizar esses testes, a distribuição desses testes, pelos próprios pacientes que estão nos nossos serviços, estão vindo às visitas. Também, por exemplo, através dos usuários de PrEP e mesmo outras formas de distribuição que sejam mais ativas, por exemplo, por educadores comunitários, por agentes de saúde nos programas de atenção primária, porque apenas aguardar os pacientes, as pessoas virem se testar. Muitas têm medo de vir para o teste e adquirirem COVID. Então, é hora de termos uma ação mais proativa e também de irmos em busca dos nossos pacientes, que não estão vindo para as consultas. Apenas aguardar. Já deveríamos estar fazendo isso antes, mas mais do que nunca é hora de uma atuação mais ativa e de usar tecnologias como a telemedicina, por exemplo. Nos chega uma pergunta desde Colômbia. Está chegando colega. Uma pergunta da Colômbia, Mônica Mantilha. Vocês acreditam, isto é para os dois, que os países que decidiram prematuramente fazer quarentena sem levar em consideração a fase de contaminação das cidades ou povoações contribuíram para a crise atual? Populações com poucos habitantes. Isso foi um erro? Das medidas não farmacológicas, elas foram e continuam sendo muito importantes. Então, especialmente, nós vemos, por exemplo, para países como os nossos, que têm dificuldade de agora, de ter acesso às vacinas, as medidas não farmacológicas, incluindo as medidas de restrição de mobilidade, quarentena, distanciamento social, que vai ter todo um espectro, são importantes e são dinâmicos também. Se me permitem, a ver, todas as medidas de restrição da circulação foram importantes. Para mim, o erro significativo no mundo e na América Latina e no Caribe foi não pensar na proteção social, como garantir alimentação. Muitas mulheres e adolescentes são trabalhadoras informais. Eu acho que nos primeiros dois meses da pandemia decidiu-se fazer a quarentena, mas outros
outros ministérios, outras autoridades deveriam ter participado para atender às necessidades urgentes da população, trabalhadoras sexuais, pessoas trans, trabalhadoras sexuais que trabalham na clandestinidade ou violação de direitos humanos na maior parte dos países relacionados com a Covid. Então, não se trata apenas de mitigar a circulação das pessoas nos nossos países e não atender todas as necessidades que as pessoas têm durante esses fechamentos. Bueno, estamos ya llegando al fin de esta... Estamos llegando al final de esta excelente jornada. Quiero convidar a mi colega Omar para hacer las palabras de encerramiento. Muito obrigado, Cláudia. Infelizmente, no tenemos mucho tiempo para otras preguntas. Las apresentaciones podrán ser acessadas no site, no nosso site. Queremos solicitar también que se unan a nós no día 20 de julio, às 14 horas, para el simposio sobre com médicos do Brasil e da Argentina e membros da Fundação Huésped, e que assistam nesta última fase, que nós estamos nesta segunda etapa. Nós vemos que os países já não têm tantas limitações mas na área de saúde, mas deixaram de inovar e na distribuição de tarefas importantes para que essas inovações permaneçam no sistema de saúde, justamente depois da pandemia. Então, vamos continuar inovando, vamos continuar pesquisando, que é essencial para a tomada de decisões, e vamos continuar defendendo que o sistema de saúde sejam mais equitativos para todos os habitantes. Muito obrigada, Valdileia, Javier e Cláudia. Muchas gracias y a seguir cuidando. Muito obrigada e temos que continuar nos cuidando. Ainda falta bastante para o final da pandemia.